E aí pessoal, aqui quem fala é o Diego com mais um vídeo, e hoje eu trago aqui para vocês um assunto bem sério, então vou começar. Bem, hoje eu recebi uma mensagem do meu amigo Enzo no Discord, e ele falou que um cara deixou esse comentário no vídeo dele, era uma gameplay do jogo Twisted Circuit, que era uma fangame de FNAF, e sim, isso é muito sério. Esse cara deixou esse mesmo comentário em vários outros canais grandes. Então eu peço para vocês que não gravem esse jogo e nem sigam ele na Game Jolt, pois não devemos divulgar esse tipo de pessoa. Bom, eu espero que tenham entendido, e foi isso. Espero que tenham gostado do vídeo de certa forma. Na descrição eu vou deixar o post que meu amigo fez no canal dele, para vocês saberem mais. É isso, e denunciem.